Ela chegou no batalhão como quem não queria nada. E de repente, já tinha até o uniforme da PM mole. Foi chegando, conquistou o coração, conquistou o espaço dela, né? Tanto que agora ela já tem até Instagram, tem o nome dela, Maria Divina. Hoje ela não é só a mascote do 22º Batalhão de Itapuranga, interior de Goiás. Aqui é o lar da Maria Divina. Ela vigia, inclusive ela não deixa outros animais chegarem aqui, porque ela, eu acho que ela já entendeu que aqui é a casa dela, então ela não deixa outros chegarem. É tanto charme que a PM decidiu que o mundo precisava conhecer Maria Divina e fizeram, adivinha só, um perfil para ela numa rede social. Lá dá para saber mais sobre o dia a dia da Maria, ao lado dos amigos policiais e até dentro da viatura. Vira-lata, mas com o pedigree da coragem e da lealdade, tá? A história ganhou tanta repercussão na internet que um pet shop da região entrou em contato com o batalhão. Eles ofereceram para Maria Divina um dia de beleza, com direito até a uma cesta cheia de petiscos. Para a polícia, a adoção da cadela representa algo bem maior do que carinho e cuidado. O maior propósito no nosso aqui na unidade é essa, é despertar o interesse das pessoas em adotar esses animais, principalmente vira-lata. É extremamente carinhoso, né? É um cachorro de fácil manuseio, não tem cuidados tão específicos, né? É uma raça bem resistente e se adapta em todo lugar.